quantos exercícios você precisa fazer para o ombro. Chega aí. Salve, salve, meus lindos e lindas, lá refundindo e chegando, o assunto é ombro, é deltoide, é ombro capacete, então a gente vai responder uma dúvida que sempre acontece, a galera pergunta bastante, ah, Lércio, quantos exercícios eu faço pro ombro? Depois que a gente começou a falar muito sobre volume de séries, a galera ficou com dúvida, e o ombro, mano? Coloco quando, coloco como, coloco quanto? É, então vamos fazer o seguinte, antes da gente começar... Se você é novo ou é nova aqui, seja bem-vindo, meu lindo e minha linda. Se você não é novo aqui, você já conhece o Lala, não é inscrito no canal, se inscreva. Já é inscrito no canal, deixa o like. Eu e todo mundo já deixa o like também, porque isso aí é mó legal, né? Vamos lá, vamos falar disso aí, ó. Ombro! Galera, eu tô preparando um grande evento para vocês sobre ombro. Isso aqui é só para aquecer. Pera aí que eu já vou falar. Ombro... Como desenvolver, como quantificar o trabalho dele. Primeiro, eu quero te dizer o seguinte. Um volume mínimo para a galera que já é intermediária avançada é ali na casa de 9 séries por grupamento muscular. Por feixe muscular, no caso do ombro. Tudo bem? Então, a gente no ombro, a gente tem a parte anterior, o feixe anterior. A parte média, ou feixe médio. E o posterior. É, a parte lá de trás do ombro. O ombro, ele tem 3 cabeças, 3 feixes, tudo bem? 3 partes, tá tudo certo. E aí, qual é que é a questão? Quando você faz peito, a grande maioria dos exercícios já trabalham a parte anterior do ombro. Tudo bem, meus lindos? Galera aí, uma machadada que gosta de fazer peitoral. Supino reto, trabalha ombro. Supino inclinado, trabalha ainda mais ombro. Crucifixo, trabalha ombro pra caramba. Crossover, nossa, o ombro sangra. Então, trabalha bastante ombro. Se você faz esses exercícios, eu diria que a parte anterior do ombro você já trabalhou, você não precisa se preocupar com ela. A menos que você queira algo muito plus nessa região, tudo bem? A gente pode falar mais depois disso. A parte de trás do ombro trabalha muito bem com os exercícios de costas. Principalmente, meus lindos e lindas, aqueles exercícios de remada, sabe? Abertas. A gente chama de remada pronada aberta. Remada curvada, remada na máquina, pulei frente. Todos esses exercícios trabalham muito bem a parte posterior do ombro. Beleza? As remadas fechadas trabalham menos. Tudo bem? Mas apesar que a remada com o triângulo na frente, a remada não, né? A gente chama de pulley ou puxada, do jeito que você acha melhor. Aí trabalha bem também o posterior de ombro. Então, a gente já entendeu aí que o posterior trabalha bem com costas, que o anterior trabalha bem com peito, mas e o médio? O médio, ele trabalha pouco com esses outros grupos, tá? Então, a recomendação grande é, se você quer deixar o seu ombro melhorzinho, a parte média, esse feixe médio, a cabeça média, você precisa colocar exercícios para ele, tudo bem? E aí a gente vai lembrar da famosa elevação lateral, que é um exercício top para ombro, para essa parte média. Mas a elevação lateral, para algumas pessoas, pode machucar, pode ser lesiva. Então o que a gente recomenda? Que você faça uma elevação que a gente chama de plano escapular. Então você vai fazer na diagonal. Ao invés de você levantar aqui, ó, você vai levantar aqui, ó. Sabe? Nem aqui, nem a frontal, nem a lateral. No meio dos dois aqui, ó. Você vai fazer uma elevação diagonal. Ah, Lércio, mas eu faço com peso? Você pode fazer com peso, você pode fazer no cabo, você pode fazer na máquina, se tiver máquina aí. Você pode fazer em todos esses aparelhos, todas essas opções. Mas você precisa fazer pelo menos umas 9 séries. Para você dar uma equilibrada no negócio. Então, nossa, Lércio, mas eu vou fazer 9 séries de elevação lateral? Vai. Caramba, mano, é muito. É, então. Para você perceber o quanto que você está deixando de trabalhar esse cara. E eu tô falando do mínimo, hein? Tô falando para você fazer aí, sei lá, com peito ou então num dia específico de ombro, 9, 10 séries de elevação lateral. É bastante mesmo. Então, isso é importante para que você desenvolva seu ombro e ele fique bonito, bacana, né? Porque senão acaba trabalhando menos do que isso. Ah, Lárcio, mas para mim é muito, eu não quero fazer tudo isso não. Mano, você faz o que você quiser. Eu, né?
Eu tô falando para você o que é o legal, porque fazer 9, 10 séries de elevação lateral enche o saco, eu sei, eu faço e enche o saco mesmo. Mas é importante para você ficar com o ombro bonito, bacana, tá bom? Muito mais coisas eu vou falar nesse grande evento que está se aproximando. 3 aulas exclusivas e secretas, tudo sobre ombro. Ombro saudável, ombro capacete, a gente vai falar tanto da saúde articular quanto do desenvolvimento dessa musculatura para ficar bonito. Ah, aqui embaixo tem um link, você se inscreve e é de graça, mano. Você não vai pagar nada, vai assistir do sofazão da sua casa, relaxado, de boa, e vai ser legal demais, seu ombro vai agradecer. Então, ó, faz o seguinte, já cola aí e já se inscreva, tá bom? O link tá fácil, é só colar. É só colocar o e-mail, o nome e é nóis. Ah, se inscreva aí no canal também e deixa o like se você curtiu o vídeo. Valeu, até o próximo.